ajustado, né? Você falou que não existe maconha e fone. Não sei que existe, né? Chavando. Meu professor? Almeida. Ah, Mariana? É, também. Não gosta, né? Não, Meritinha, não gosta, né? Nada, jamais, pô, não. Não, vai ser Mariana, porque é feira. Minha amiga. Em aberto. Eu Em aberto, agora. gosto de Ih, Matheus, dançou. Mas vou dar igual a Beyblade. Nossa! Filha da puta, você sumiu.